meu amor. Mama, just lost again. It was nice, but then I died, and I can't find the strategy guide. Mama, the game had just begun, but now I've gone and thrown the fun away. Mama, ooh, I think I made the princess cry. When I come home right after school tomorrow, I'll game on till the dawn, because Sega doesn't matter.
Fala galera! Tudo bem? Como vão vocês, meus nobres queridos ouvintes, audientes, viantes, etc. O nome que se dê a isso. Bem-vindos aí a mais uma Lives for Both, featuring hoje Mario 64. Eu só vou aqui executar a parada, porque vocês estão muito stalkers hoje. Chegaram algumas cabeças aí pra ver, ninguém falou nada. E eu tô procurando aqui, não tô achando. Só um minutinho. Estamos enfrentando dificuldades técnicas. Tá aqui, Mario Kart 64. Beleza. Beleza, Creuza. Então hoje a gente vamos tentar, né? Terminar Special Cup e Flower Cup. Eu juntamente com a minha querida, querida esposa Renata, vamos tentar aí vencer os desafios impostos por esse jogo do maligno. Então, vamos começar? Deixar meu amorzinho sentar aqui, né? Damas têm local preferencial. Prepare-se para muitos xingamentos, muitas agressões verbais, muita enfuleçação. Não, volta! Caralho! Eu não quis fazer isso! Você vai sozinho agora mesmo! É, agora é automático essa porra, cara! Vai lá, Mario, corre aí! Porra, que loucura! Essa porra tá maluca! Essa porra tá doidão! Pronto! Agora eu acho que voltou ao normal! Voltou ao normal, rapaz. Olha que coisa. Select your player. Eu não lembro mais onde. Você não vai falar com as pessoas, não, amor? Não. Por que não? Porque eu estou em depressão. Eu acho que é ZX e alguma outra coisa aí. Eu estou em depressão. Ah, não, não diga! Eu acho que é o Enter. Você tá filmando. Na pausa. Vamos que vamos. Foca! Vai! Já voei. Pessoas voando. Vai. Vem mais um. Vem. Que bonito, hein, Alfredo? Se eu foder que eu sei nadar. Caraca, olha só, mano. Vem cá, só tem essa faixa da pista mesmo. Vamos de filho da mãe, mano. Da puta. Nem pra passar vaselina antes. Olha. Tem que ser no seco mesmo pra doer. Tem que ser no seu cu? Seu cu? Hein? Aqui não. Roda.
Obrigado, banana. Olha, eu tô muito atrás, mano. Que ódio isso. Confumo? Por favor. Ninguém merece essa pista. Distribuo. Peraí. Você me matou! Eu não! Foi você! Como? Você é o oitavo! Clica isso, Lombardo! Pode ir! Agora eu passo com você! Pode ir, não adiantou porra nenhuma! Oh, oitavo e sétimo! Oi, amor! Cara, que cagada! Tirei um fio do cacete do Lula! Cara, cheio de natas de bacana aqui! Nossa, olha isso! A casca de banana ajudando o jogador, mano! Cheio de NASCAR de bacana, não, né? NASCAR. Ai, cagada. Porra, meu. É, e vamos nós reiniciar pela Inés. E lá vamos nós. Pegar bastante. Caralho, vai pra outra pista, desgraçado. Porra, é só na minha, mané. Caranga, meu tiro, meu acho. Caralho, que ódio dessa porra. Meu amor. Vai, vai! De novo, vai! Que bonita sua roupa! Que roupinha muito louca! Não! Não! Na última parte, caralho, bonita! Ah, você é dos caralhudas! Um ponto, tá bom. Vaselina te queremos. Pelo menos não vamos mais ter que fazer essa. Uau! Uau, um ponto. Isso que eu tava em primeiro, hein? Eu tô até assim, exultante com esse um ponto. Tô até batendo uma... fazendo uma masturbação virtual aqui. Ah. Não, tem que caçar a Luídia, a Donka e a Maria. Só. Só. Só? Tá todo mundo stalker nessa porra, hein? Eu vou dar F5 nesse caralho. É possível, mané. Deve ter alguém falando alguma coisa e não tá saindo. Porra, não é possível, meu. Se o cabeça vendo mais a gente, ninguém fala nada. Isso aqui não. Olha lá, ainda tem gente me seguindo. Tem 3, 4, 1 seguidores. Devem ser pessoas tímidas ou pessoas que não, cujo chat ainda não foi carregado. Ou tem Tourette. Ou tem Tourette. Tourette! Vocês têm Tourette? Aí, carregou o chat. Clica ali, amor. Obrigado. Vamos lá. Vem, meu filho! Wave you! Wave you! Vai, wave you! Tchau, tchau, tchau! Boa tarde, cara. Desculpa se eu não olhar muito pro chat. Que absurdo. Ai, nossa. Ai, não, nossa. Guarda essa porra, guarda essa porra. Isso aqui não. Que pode guarda essa porra, você não entendeu. Eu entendi. Caralho, preciso pontuar, porra. Eu entendi. Caralho, tá surda, mulher. Tourette. Caralho. Bowser. Ele é Bowser, ela é Bowser, é o Bowser, Bowser. Sua Bowserona. Hã? Hã? Filha da puta, não, você é frio, não, que coisa. Acerta ele, rapaz, acerta ele. Quem tá comentando? Como assim? Caralho. Eu, Renata, esposa da Luísa e a Luísa de Quário. Que live for both, que tal você botando rua pra rua? Zera, cara. Wolf quer dizer ambos. Não! Então, live para ambos, live para os dois. Eu não fui, não sei quem foi. Bem perdendo, não sei quem fui. Porra, que inferno! Ninguém me caralho, mas eu não ia chegar perto, eu ia usar a porra do. Eu dos nem. Cogumelos. Eu nem gostei do. Cogumelos morreu. Sai! Sai!
Cara, agora não encostou lá, hein? Eu se fudei que ele encostou. Sua pedra. Sua fabricante de sonhos. Cadê? Quem foi que me passou a mochinha? Foi o Mi. Caralho, 300 mil na minha frente tem que ser você a cair na porra do boneco de neve. Gente, eu sou um lixo hoje. Eu tô só fazendo verdice hoje. Muito mal. Eu tô muito mal e o Luigi rodou. E ele tá perto de mim. Mas eu vou fazer gordice, não vou pegar ele. Vai, amor, vai, amor. Não dá, mãe. Dá, dá. Vai, caralho, peguei o Luigi com a caixa de caminhão. Vai, vai. Vai, cacete, vai. Porra, meu cacete não. Meu cacete não, porra! Já ganhei! Vai. Quem mandou jogar bola, raio? E eu não joguei o raio. Não foi eu que joguei o raio. Não entendi. Ele é chifrudo. É o Bowser. Como assim eu sou chifrudo, Luiz? Não é Mortal Kombat 64 não, cara. Mario Kart 64. Fala, gamer. Fala, Kira. Beleza? Fala, Weezy! Você tem uma reunião, Weezy! Tu não vai pra reunião, Weezy! Vamos lá? Tô só 5 pontos atrás da Luigia. Entendo. Fudeu. Montanha de chocolate! Não perca a minha live de sexta-feira, hein? Prólogo do céu! Very special for me. Céus e frisas passarão. Mas o teu ki não diminuirás. Caralho, olha só, profetinha. Céus e frisas passarão. Mas o teu ki não diminuirá. Passa ele, passa ele. Só jogando raio. Porra. Quer que eu jogue raio? Isso aí, pessoal. Peraí, né? Agora. Vem pra mim, então! Eu dou ré e mato segundo! Vai chegar tudo, nele. Pronto. Mas tu ainda tem terceiro. Como? Como eu tava muito atrás. Agora eu tenho quatro. Como eu faço? Agora eu tô em terceiro. Você em segundo, em primeiro. Eu tô discutindo aqui pau a pau com o macaco. Porque o meu amigo da escola é um macaco. Só que não. Ah, Luiz, vai se fuder. Acho que eu me esqueço. Caralho! A habilidade da cirurgia norueguesa! Sério, opa, opa! Morre! Ó, tô com raio aqui. Ui, nossa! Apertou o cozinho agora. Não! Usa, usa! Sei que tem mais alguém? Tem? Quem? Eu sou o espírito, né? Hã? Espírito de terror! Saia! Espírito de maldição! Saia! Quer ver por quê? Cara, ainda tô atrás desse filho da puta, mano! Claro que tem! Tem o filho que ainda tá dentro de mim! Você comprou remédio, né, mulher? Opa! Vem assim, inventa bizarrice, não! Caralho! Pelo menos fazer mais pontos que o Luigi. Ai, nossa, quase que eu faço merda. Quase que eu faço merda. Segura aí, mulher. Segura aí.
não. Não, vai você comigo, não, claro que você não se trepa. Agora usa aí se quiser, se quiser usar. Porra, que caralho, mané. Tem que chegar pelo menos um segundo. Se você chegar em primeiro, claro. E eu sei que porra. Aê, caraca, bateu no cano. Tô bateu no cano. Bateu no cano. Bullying do Mario Kart é foda, cara. Ó, se eu não tiver a frente no Luigi, não chega em... Contou, não? É a nossa melhor chance, cara. Vou te falar a verdade. Ih, fudeu. Ah, Luigi! É depois que eu vi que você tava aqui, pô. O 9-0, eu achei que você tava tão mal, cara. Desculpa. O 9-0 é da polícia? Olha só, fui agredida pelo meu marido. Vamos pra sede agora. Lembra só, tinha uns estrelinhos de última lá, caralho. Ó, se continuar assim, pode esquecer. Não tão ruim, pai. A Luísa quer que eu mostre mais tits pra todo mundo. É minha, meu fetiche. Não! Posso? Você não é maluco. Eu? Eu dizendo mais algum nome? Fala Twister! Posso? Não. Quer descansar ainda a mão? Não. Não, minha mão tá cansada não. Então bora. Olha, oi, sim, meu tambor. Vocês já viram Oz? Mais que poderoso? Ai, é tão lindo. Eu adorei. Tenho que chegar em frente no Luigi. Vai, sai de lá. Eu quero ver a refilmagem de Evil Dead. Tô doidinha, faz 2 anos que eu quero ver isso. Sai da frente. Macaco maldito, eu vim com ele. Caralho, ele vem pra caralho agora. Pode manter. Viver é foda, morrer é difícil. Chega aí, tem uma necessidade. Caraca, não! Ah, não! Vamos rodar, Luigi. Já, já, olha, já. Sai da porra da pista. Toma, Luigi. Porra errada. Minha mão tá coçando horrores. Eu tenho certeza que é dinheiro que tá vindo. Espero que sim. Ah, dá. Eu tenho que continuar. Até o final tá tudo certo. Escorre muito, tava muito, mano. Cavá. Twister! Vou lá, hein?
Corre, Luiz, desgraçado! Ai! Meu ouvido! Desculpa. Hã? Desculpa. Ei! Nossa, gente, mas eu tô muito ruim. Eu tô fazendo muita coisa. Basta você chegar em primeiro? Basta. Ah, então tá tudo certo. Então pode sair. Tá caindo, tô de boa, tá caindo. Eu sou Luiz. Você tá em primeiro! Ele tá logo atrás de mim. I'm a Wario! I'm a Dolomio! Ei! Sei lá, eu não sei o que ele fala. Porra, desgraça! A gente tentou, sei lá, 3 vezes essa merda aí. 3 não, 5. Foi 6, 7 vezes. Olha lá, 1 ponto, mané. 1 ponto, 1 hit. 1 ponto. We are the champions! My friends, boom, boom, and we'll keep the fight to the end, bum, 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 we are the champions, ó, se você não parar, eu vou botar no descobre aqui. Olha, que a gente catastrofiza ele, a gente tem esse, eu vou botar no descobre aqui. Pronto, parei. Sandra Flower, cantilha da puta. Ah! Tá gravando, cara. Tá gravando, esqueceu a live. Vem, seu peixe Zeppelin. Vem cá, Vini. Só por um acaso, você tá no meu Facebook? Dobrou. Caralho, 15 viewers! Caralho! Amando Dolomio! Só pra ver! Olha como o povo é podre! Não temos como fazer 2, 3, 4 play game, não. Claro que tem! É fazer pra mais do outro! É, ou alguém tipo assim. Fazer rodízio no teclado. Sentar os três numa mesa redonda, cada um jogar no F1, no F2. Coloca o Milita no meio. Caralho, tosco. Bem. Quando eu jogava Pokémon Stadium, nas velhas casinhas que alugavam Nintendo 64, era 4 de uma vez. Só naqueles torneiozinhos de quem, qual Pokémon corre mais rápido. Quem é esse Pokémon? Vambora, amor. Mas é óbvio. Luiz, você está me atrapalhando. Ups, foi mal. Select your player. Você sabe usar escola é um macaco, amor? Pronto, só falta a espécie agora, galera. Desejem sorte! Só falta a espécie pra gente terminar esse jogo e partir pro Top Gear. Caralho, 20 viewers! Alguém tira print dessa porra! É recorde! Tira print! Alguém tira print! Rápido, rápido! É, até também pra um lado e pro outro. Caraca, desculpa, amor. Olha só. O Carnaval 2013. É só por minha causa, tá? Tudo bem, então roda aí. Não, porque a galera quer ver My Kids. Ah, sim. Your Kids Everywhere. Kids Everywhere. Todo mundo, pequenininho. Não! Caralho, cadê o primeiro, velho? 300 anos à frente, primeiro. Ah, não! Não, cara, estrelinha é a pior coisa pra se tirar nessa pista. A pista já é rápida. Caralho, me trollaram. Fui extremamente trollado. Não! Ah, não!
Nossa, olha, meu, ficou apertadinho agora. Nossa, amor, não é apertadinho, hein? Não, mas ele ficou tipo, nem agulha passa. Nem uva passa? Nossa, uau. Porque aquelas piadas nerds. Nossa, sei, uau. Vai lá. Agora sim. Oh. Morre. Ai, amor, bota na cola, rápido. Caralho, 22 viewers! Print! Vê todo mundo a gamerzinho ver essa porra. Tá difícil, hein, amor? Tá coçando. Coça. My tits belongs only to my husband. É, foi fake. Foi tipo uma notícia boato que eu espalhei pra arrebanhar mais viewers. Viral! E todos vieram. Vamos? Só porque é mais difícil. Ih, caralho, foi olhar pra tua tela. Só porque é mais difícil são grandes leixonchudos e suculentos. Sexualista. Alguém tira a frente dos 22, né, por favor, que agora você tem 21. Que ainda é o maior número de leixonchudos da vida. É isso aí. Não, não é. Ainda agora. Filho da puta, tá? Vocês têm noção do quanto eu odeio esses coquinhos? Vocês têm noção de quanto eu odeio essa porra? Ah, eu gosto. Ai, princesa. Tá sem tempo, me fodi. Eu nem vi que pra você. Tô saudade dos live show gol, pode crer. Me fodi. Tira a print. Pode caralho, passar. Do nada foi pra 12 os viewers. Tipo, nem entrou a... Essa porra é ruim, saiu. Tá 21, pode alguém dar. Alguém tirou print nessa porra, né? Tira print e bota lá. Por favor. Por favor, pode postar. Caralho, pegou o vácuo, Senna, botou por dentro. Atenção agora. Eu esqueci que aqui é o que... Não! Não posso, amor! Não! Não, você não pode! Que não te faz? Agora você pode. Você entende? É. Entendo. Eu, como boa temos de peregrino silenciosa, vou tomar as suas dores e permitir que vocês travassem todos os seus olhos aqui comigo. Eu também sei que oposição, seu cara. Ah, pá, meu. Olha que volta perfeita, eu não sou o líder, porque alguém rodou na minha frente. Posso ser líder? Pode ser, né? Você sabe. Só faltava eu ser líder. Não é um volta pra mim. Essa porra desse homem me amassou! Foi o último, com certeza. Hold on! Meu dedinho tá preparado. Vai lá, pode. Cheguei esse nome. Fala, deixa agora olhar o chat. É, abafo o caso. Fala, Tomás. Beleza, cara. Me trollou, qual é, cara? Para dessa. Fala, Danço. E aí, cara? Pô, Tomás, sacanagem que eu não vou poder ler. Até eu ir pro Facebook, né, cara?
não é? Bom, a Peach, Peach 98. Porque nessa pista eles não dão a localização, porque tem vários caminhos pra seguir. Vamos lá. A localização você só conhece quando o primeiro passa. Caralho, olha aqui, olhando pra seu pia. É, pois é, eu tô 4 pontos atrás da Peach. Da Peach 98. Ou seja, dependendo da minha posição aqui nessa pista, é uma boa chance. Nessa pista. Ai, caralho. Esquece. Nessa pista. Quem espera, beleza? Você vai querer o quê? Minha bola. Minha bola. Vai, nessa porra, vai. Usa agora, usa agora. Não. Isso, calma. Eu estava na água, não foi tirado pelo rádio. Olha só o que tá olhando. Minha bola. Aliguei com a chuva agora. Ah, pra puta que pariu. Ah, pra puta que pariu. Não. Tô deixando. Pronto. Yoshi. Não. Pronto. Yoshi é agora. Vai cair. Você não é maluco. Eu nunca tive uma posição tão boa na minha vida nessa pista. Que isso, Dani? Que racismo? Toma macacão, seu racista. É porque na verdade é uma macaca. Ponto alto, bem tu vai. Vou chegar em quarto, deixa pra lá. Vamos. Ei! Eu tô nisso, Diana. Não! Eu já era. Você odeia macacos? Por que você odeia macacos? Porque eu caí de novo. Não, falando do dançador, eu disse que eu odeia macacos. Por que você odeia macacos? Porque macacos são mais próximos que a gente. Só que o cara. Racismo é você comparando o afrodescendente brasileiro com macaco. Racismo é seu, Luiz, não é dele não. Ele falou macaco, ele não falou nada disso. E eu só me fufu também. Agora eu não quero essa porra. Porra. Tá, é muito bem, mano. É, agora que vem essa porra. Agora, não é? Enfia no rabo essa casca. Porra. Essa casca aí cheia de espinhos. Enfiou no rabo. Ai, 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 ai. Me entendo. Música de elevador. Sim. Peraí, não. Sétimo andar, por favor. Peraí, não. Empresas Fudêncio, enfiando no rabo desde 1990. Se você deseja um consolo grande, tecle 1. Se você deseja bolas do prazer, tecle 2. Se você deseja falar com uma de nossas atendentes, vem aqui e pare. Empresas Cifu. Atentando para o teu prazer. Agora vamos nessa porra! Agora vai! Só que não! Ah, concentração agora, hein, ó! Nem vou olhar pro chat, hein? Silêncio no tribunal! Que é isso, Vanessa? Você tá falando aí, Vanessa? Agora é muita concentração! Bonita, Luísio! Quem foi? Ah, não! É Luiz! Eu poderia dizer quem foi, mas eu não tô muito seguro. Caraca, o céu tá preto, Luiz. O céu tá preto? O céu tá preto. Eu pensei que o céu fosse azul. Não, o céu tá preto. Eu pensei que o céu fosse azul. Bota na mão e olha lá.
verdade, o céu não é azul, é apenas uma pré-disposição da camada de ozônio em combinação com os raios solares. Não entendi a piada. Eu pensei que o céu fosse azul da mesma forma que o Piccolo é verde. O seu preto é um tipo de anti-céu? Céu bonzinho? Não. Meu amor, mandei você. Ok! Ok! Alguém conhece algum... Mas foi sem querer, alguém mulher! Alguém conhece algum integrante do Bop, por gentileza? A mulher foi sem querer, mulher! Foi sem querer, querendo! Entendo. Você vai ver o que vai acontecer com seu alfa na minha vida. Certo? Tremendo! Uma volta tão certinha e eu tô tão mal. Morreu. Bem fácil. Ainda bem que eu fiz sopa. Eu fiz sopa pra nós. Ah, puta que pariu. Por que eles não erram? Uma coisa que eu queria entender. Não acertando em mim tá tudo certo. Ah, tô pra água, não dá pra sair. Isso, Luiz, vai lá, cai. Ah, Mário! Nossa, olha isso, na moral. Olha isso. Eu consegui desviar, eu sou foda. Ai! Retardamento mental level Renata. Solta essa porra, solta essa porra. Solta essa porra. Senta o dedo nessa porra. Como é que tá essa mira? Certinho, meu capitão. Ah, cara, eu vou ter que cair. Não, você é foda. Você é melhor do que isso. Parece um, sei lá, uma maritaca. Olha só, Dani. Não grita comigo não, tá? Porque eu pego a tua espinha e viro do avesso. Ela vira, hein? Ela é o cano. Ela é o Kano. Eu sou a Rochelle, hein? Tô falando sério. É Twist. Já tem um nome Twister. Dá pra twistar. Dá pra virar pra... de um lado pro outro. Ah lá, entraram os 22 curiosos. Ai, que live legal. Aí, ah, esses caras só falam palavrão. A live trava toda hora e saindo todo mundo. Que ideia. E depois que eu arrancar tua espinha e virar do avesso, eu vou lá e pego o xarope pra você melhorar. Só entraram de pilha e saíram. Só entraram pra fazer rap. Não é coluna, ela é espinha. Sustentar o corpo. E tu anda na linha. Puta que pariu! Ah, não! Ah, não! Olha só! Julius! Da parada do bagulho. Não, é mesmo. Foda.
tentar ainda pra... Ai, caralho! Eu acho que não vai dar pra tentar a última não, senão a gente ia ficar. Ó! Sério? É a última, amor! Lembre disso, é a última. Claro! Sabe quantos meses a gente tá tentando chegar nessa... Porra da bitch. Ai, foi gemido de prazer! Ui! Ah, não tem mais como chegar nela. Puta desgraçada. Foi gemido de puro prazer animal puta e bandida. Selvagem. Puta bandida. Ai, foi muito selvagem. And here we go again on my own. And here we go again. Ah, oh, droga. Let's go again! Deixa eu fazer logo meu testamento. Eu deixo minha coleção de mangás para o Vini, porque eu sei que ele vai cuidar bem dela. Vamos que agora vai! Agora eu acredito! Agora vai! Eu deixo minha coleção de DVDs para o Dani, e se arranhar minha alma vai te puxar pelo pé. Nossa, de repente eu estou vindo. O bucho da estrela. Eu sou ruim demais? Você tá falando isso pra mim ou pra imagem que você olha no espelho todo dia? Pá, pá, pá. Aí, provocar a Renata não dá certo, cara. Contato de terceiro grau com Renata e Sou. De Renata e Sou. Girando a espinha do... Rage Quit não. É Reason Quit. Tá? A razão me mandou dar quit, depois dessa. Que? Ai, eu tô até com medo, cara. Tipo... Você pegou o alho por quê? Por que você pegou o alho? Hein? Você pegou o Toad! Vai logo. Eu gosto do Toad, você pegou o Toad! Não falou nada, pô. Você também não falou nada! Ai, caralho. Sai. É tipo, Francisco Roberto, o que eu preciso te contar é que eu estou grávida do seu irmão gêmeo, Ricardo Maurício. Mas Francisco Helena, você nunca me trairia assim, desta maneira. Mas ele é o seu irmão gêmeo. E ele fez todos os seus trejeitos. Isso é mentira. Depois que eu tive um caso com Márcia Roberta, isso nunca mais foi a mesma. Você teve um caso com Márcia Roberta? Minha prima de 15 graus também, irmã gêmea de adoção.
mas é porque a Dolfo Laurencio colocou ela na minha vida. Maldita Dolfo Laurencio, ele quer me separar porque quer ficar com toda a minha fortuna. Só um jeito agora. Amor. Temos que ir ao futuro e matar estes filhos que estão carregando. Não, porque o futuro é mais dramático. Porra! Olha isso! Ha! Moral! Você não me deu minha filha. Opa! Ninguém mandou! Sai, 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 sai! Sai. O nome é certo. Ah, porra, ali, Luiz, vai se fuder antes que eu me esqueça. Porra, ganhei! Caralho! Deu uma janela mexicana. Caralho! Caralho, como você conseguiu isso? Gente, tô dizendo. A depressão ainda toma conta de mim. Não tem janela mexicana. Sai, sai, mexicana. Peraí, deixa eu ler agora. Não, sci-fi. Não, pra ter sci-fi mexicano tinha que ter um ticano que cuida, que é responsável pela manutenção das naves. Machete! Tinha que ter um machete! Vamos que vamos. Não. É, amor, faz. Isso, amor. Claro que eu vou contar. Tá doido?
Tchau, Danissor. Boa aula. Valeu, Danissor. Aonde que é? Pergunto, desculpe a curiosidade. Faculdade, curso noturno. Olha, porra, Donkey Kong. Swing. Bom, temos que fuder o Donkey Kong. Que eu mandei a casca. Tá vendo? Meu amor pela ginástica é tão grande que os meus carrinhos terminam a corrida dando mortal. Eu só preciso chegar à frente do Donkey Kong. E eu ganho. E a gente termina essa porra. Nunca mais jogamos Mario Kart. Nunca mais! Eu só preciso chegar à frente do Donkey Kong. Nunca mais pelos próximos 2 meses! Ah, a gente não vai ter mais objetivo. Tem objetivo porque tem objetividade. A gente joga Top Gear. Top Gear também, é. Cadê o negócio? Ih, esqueci. Ah, tá aqui. Nossa, tá em segundo, que coisa linda. Olha o dom. Não tô com prego nenhum. Como é que você quer que eu foda com a vida dele? Um consolo imaginário? Que cagada que eu dei! Caralho, o Bowser foi tão longe que quase tá pra... Vocês estão vendo o preconceito, né? Ih, ó, você... Vai. Nossa, que coisa estranha que aconteceu. Na margem da pista pegou ele. Tipo, o cachorro me pegou. Só que não. O cachorro me pegou!
Você cospe no prato. Olha, que um dia... acabei de fuder o Luigi. Você cospe no prato que um dia comeu. Sabor da comida. Fazer com que seu filho da puta Yoshi. Filho da puta. Ah. Filho da puta. Filho da puta. Filho da puta. Você é um putão que caça a palha. Não vejo o céu, mas que você acumula. Vou tirar uma do fundo do baú. Vou pintar um arco-íris. É da mesma época. Oi? É da mesma época. É, eu sei. Isso é muito fundo do baú. Obrigado, isso. Pode macaco. Pode o amigo da escola que é um macaco. Não! Não! É mesmo, lembra daquele capítulo lá de Pokémon, do Pikachu e tal, que um monte de gente teve a fake flash? Que viadinho foi, né, cara? É um cogumelo. O que você esperava? É, que ele fosse alucinógeno, um viado. Uma atitude viril? Vai! Ah, tu tá com fome, meu. Eita, amor, calma. Tá, oh, tá casquinha. Eu tô com casquinha, raia, porra toda. Exatamente. Eu tô deixando o Yoshi ganhar de sacanagem. Eu podia ter feito... É que eu estou me... É, prevenindo. É, eu sou atrás de você, tá? Não é por você, não. Por... Sei lá, vai que o jogo te trola, o Donkey te passa e começa a me trollar. É, mas eu tô te ameaçando, eu tô atrás de você. Ah, não é ameaçar nada. Olha aí o Donkey, me passou, tá me você passando. Você é meu amor, você não me ameaça. Me passou. Use uma de suas cascas mortais. Oh, vem, dona Donka. Ai, meu Deus. Não chega perto de mim. Não chega perto de mim. Vai pra lá, vai pra não, lá. Não, porra, Luiz. Pô, se eu fui pra margem, falando... Pô, agora me fudeu. Eu caí até amanhã. Não vai ficar aqui até amanhã. Essa pista é facílima, Luiz. Mas eu não tenho como passar mais do que isso, cara. Não deu como... Então não conclui. Rapaz, eu tava tudo certo. Eu falei que eu fui pra lá. Uhum. Vou segurar a porra da estrela. Nem tem ideia. Eu não falei pra ele ir pra lá, gente. É, o lá tem dois lados. Entendeu? Tipo, é dividido em duas partes da tela. Eu tô olhando pra tu e pra mim. Você não se dá o nem de trabalho. Ih, é mesmo! Olha, eu creio que estava na última! Eu tô muito longe de você, não. Tem que ver se eu vou dar sorte nos itens, né? Você quer que eu pare pra você? Não, quero que você detone quem tá na tua frente. Não, é, pega! É? Aonde que eu vou pegar isso? Caralho, passando lá em esforço, esforço, então eu não. Tipo, eu já vou te passar, olha só. Eu vou ficar sempre no canto esquerdo, passa logo. Passei no tempo. Esse cachorro tá muito pulinador, vai? Não, espera um pouquinho de chegar perto. Vocês estão se divertindo, né? Puta que pariu, cachorro maldito. Doraemon maldito. Doraemon. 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 É o Doraemon preto. Pra segunda, coisa, agora segura. Pode esperar, é só assim, né? Agora segura que você aí, amigo. A minha cana de guarda não quer, você não foi fora. Eu tenho que chamar de cadela, que é muito feio. Ah, o suor está escorrendo. Ah, se tipo, seria legal se tirar uma estrela agora que eu tirei um raio, cara.
vocês não vão lá fora. Cara, eu só não preciso... É, mas eu tô com as casquinhas. Casquinhas do demônio. Me fuder, Special Cup! Quando chega nessa fase tão drogada que começa a ver os personagens flutuando na tela. É do Brasil! É do Brasil! Como assim, tomara que o Aloysio perca? Dá pra gente continuar jogando? Qual é, mané? Porra, não acredito. Acabou o objetivo. O objetivo acabou. Não tem mais objetividade. Amor, edita aqui o Mario Castal / Top Gear. Eu não vou jogar Top Gear agora. Poxa! Por que tem que ser que se foda? Eu tenho coisa pra fazer. Eu tenho uma barba pra fazer. Nossa, uau! Uma coisa que você pode fazer amanhã. Não deixe pra hoje que você pode fazer amanhã. Não deixe pra amanhã que você pode fazer hoje. Não, você não é um preguiçoso honrado. É, não. Eu não fiz a minha inscrição na Sociedade dos Preguiçosos Mortos. Não é? Aqui, ó, o Vini concordando comigo. Congratulations! I'm the best! I'm the best, eu sei disso, obrigado. I'm the best! Agora vocês vão ver o final que tanto todos esperavam. Welcome to Mario Kart! Acabou essa porra! Nunca mais jogar essa merda! Caralho! Nunca mais jogar essa porra! Tô pulando que nem sapo. Abidjan. Só passar o olho. Oha! Cara, nem acredito! A minha mão tá assim! É pra todos os que entraram na live e saíram. É pra todos eles que abandonaram. Vocês não viram a glória máxima? Supreme Maximum Glory. Seus bandos de Lannister. Nós somos Targaryen. É. Nós usamos os nossos dragões. E ao contrário do que mostra na série, já estão adultos e crescidos. É ruim, hein? Bom, próxima live por volta, então, Top Gear 2. Lágrimas escorrendo. Na verdade, não. Estamos sorrindo, estamos rindo. Estamos alegres com o nosso grande objetivo finalmente concluído. Pô, foi até rápido. A gente tinha que morrer 3 horas para conseguir isso. Foi rápido! 3 meses! Foi rápido! Ah, você demorou a querer fazer de novo. Faz a última vez. Foi mó fail. Porra, cara, eu demorei porque da última vez demorou tanto que eu tive que botar gelo no fogo. A Top Gear, eu sou melhor. Hein? Porque eu sou em Mario Kart. Peidão de F0X! Um dia a gente vai jogar F0X. Peidão de F0X! É o único jogo no universo de correr que você é melhor que eu. Você é muito melhor do que eu. Marina, Star Wars Race também. Ah, porra, então, você não joga? E que você também não joga F0X? Você um dia me proibiu de jogar, porque se um dia eu fosse melhor que você, ia acabar os casamentos. Mentira, eu nunca falei isso. Ah. Mentira. Falou não, né? Não. Prove. Tá. Prove. Eu vou começar a gravar essas conversas. Sim, eu já faço isso. Essa memória aí, caralho. É assim? É? Tá bom, valeu. É, encerrando a live depois dessa, essas revelações aí absurdas que eu acabei de ouvir, que ela grava nossas conversas. Parece uma operadora de telemarketing. Quer. Olá, boa tarde. Para sua segurança, toda a nossa relação está sendo gravada. É, eu não quero, pô.
Ele é pra, tipo, gozar realmente essa situação não, aí. Aproveita o embalo, vamos. Não, não quero. Só uma, só um circuito, por favor. Quero começar com a figueira só agora. Só um circuito, por favor. Mas eu não quero começar com a figueira. Sua camisa fica... É, tá suja. Eu não quero comer chupa. Por favor, só um circuito. Tá, então vai ser um Top Gear for fun, tá bom? Ah. Só por diversão. A gente não vai continuar nesse circuito depois. A gente vai recomeçar, tá bom? Atenção para a heresia. Eu nunca joguei Top Gear. Tá bom ou não tá? É. Vai ser assim. É. Vai ser for fun. É. Tá bom, vai ser for fun. É, né? Que nem aquela banda, for fun. Eu sabia que eu preciso... Só que não. Configurações aí sorombáticas do que eu tenho que mudar de emulador, mudar a porra toda. Mudar de emulador. Mas é, tem que mudar de emulador. É, vai ser. E contigo mesmo. Tá aí, sai daqui. Sai. Mas olha aqui. Não tem espaço. Vai. Ó, nossa, 2 horas de Tingan, que porra é essa? Cara, é a mãe de Alec, cara, eu tenho certeza. Olha aí a bolsa. Eu tenho certeza, cara, não é claro que eu não tenho ela. É óbvio que é ela. É que tá ali no horário tintando. Ai, tá bom, não é Top Gear 3000 não. Não é Top Gear 3000. Não é Top Gear 3000. Não gosto de Top Gear 3000. Ah, lá, lá, lá. Deixa eu abrir aqui o emulator. Pera aí, que vocês queriam? Agora espera. Tem que configurar o segundo controle. Esqueci desse detalhe. Pitch configuration. Tá, joypad 2. Up, left, down, right. BA. YX. Start, P, Select, Shift, LR, OK. Vem, mamô. Seguinte. É aonde? Setinhas, os 4 botões aqui no seu Nintendo, aqui o L e o R. Só que você não dá o L e o R pra nada. Caralho, eu não quero essa porra. Que saco, mané. Tá, eu já achei o R, hein, Pedro? Não, não.
Você não mudou, cara. Entendeu? Mas é backspace aqui? Não, é só você levar até a setinha. Pronto. Pronto, agora aperta os botões aqui. O emulador fode você? Bom, acabou, chega. Gente,
já entendi como joga, não é difícil. Já sei como fudeu. É, babou, deu pau, deu pane, eu vou ver se... Marmar, oi! Eu vou ver depois se o emulador realmente tá chapado, porque jogar Top Gear 2 com um emulador assim não dá, né, cara? Então, galera, valeu. Até a próxima. Pode crer, é zoado. Foi mal aí pelo erro injustificado, mas eu não tinha testado antes o jogo. Viu? É a mãe. Ah, porra. Valeu? Falou, galera. Um abração. Até mais. Até. Tchau.